Estás bom, Rui? Tudo em ordem. O gajo não mudou mola, não mudou válvula, não mudou nada. O gajo só trocou as anilhas, ajustou as válvulas, o caralho, mudou o óleo, meteu, casqueou-a toda, meteu pedantes anti-fricção. Estás bom, Rui? Tudo em ordem. Em ordem. Era por aqui abaixo. Opa, o gasoduto para mim é para ir para a casa do Ivo. Não sabia que era aqui. Este também é. Tenho os mecos amarelos, é por gasoduto. Chama aqui a tua chave. Manda-me aqui a tua fonte.
tentar por aqui.
Olha o cavalinho! Foda-se! Não! Fodido!
malhar aqui. Ainda falta total. Eu pensava que acabava aqui. Incho. Ixi. Até já, eu acho que já nem tem bateria. Já até fiquei sem bateria. Tá. Deixa eu puxar aqui a traseira. Já descansar um bocadinho. Ora bem, 3, 2, 1. Já tomei? Olha, manda agora fotos daquelas bebidazinhas da sexta-feira, meu menino, manda. Quer gelo? Quer gelo?
Já não tenho força com a esquerda.
Estás fixe? Foda-se. Fodido. Caralho. Oh caralho, não está lixo.
dedo. Todos os joelhos. Oh, caralho.